Será que a gente já começou? Espero que sim, espero que não. Vamos lá. Gente, dá um alô aí pra gente ver se a gente começou, porque aqui. Vamos ver. Acho que já começou. Boa tarde, pessoal. Boa tarde aí do Brasil. Boa noite aqui pra Europa. Mais um Papo de Quinta. Eu e a Luciana estamos aqui ao vivo. Se você for ver gravado, depois a gente tá ao vivo às quintas-feiras às 15h30. Aí depois a gente vai fazer uma enquete aí se a gente está pensando em mudar o horário, porque o horário do Brasil é. Não sei se começou, né? Mas vamos lá. Será que começou? Dá um alô aí pra gente. Vamos lá. Oi, oi, Armando, Marcelo Luz, Vanessa Mariano. Escrevam-se se a gente está no ar aí. Então, a gente está pensando em mudar o horário, porque o horário nosso aqui vai mudar e o de vocês também, agora em outubro. Então, nós vamos ficar aí no final de outubro para novembro com 3 horas só de diferença. Hoje a gente tem 5 horas. Então, aí são 15h30 e aqui já são 20, E né? 30. E 30. Então, já tem uma diferença. Então, por isso que a gente às vezes não faz até mais tarde, porque senão a gente vai fazer de madrugada, né? E como vai ficar 3 horas, estamos pensando em mudar lá para 7 horas. Então, vocês deem a opinião de vocês também para a gente, tá bom? É verdade. Vamos lá. Dá um alôzinho aí, pessoal, porque para mim aqui não tá aparecendo nada, tá o cronômetro zerado aqui. Flávia Vieira, sim, tá no ar. Pô, tá no ar, Flávia, legal! Não, porque para mim tá. Não entra o vídeo. Hoje eu até tava pensando na Flávia, eu falei, será que a Flávia já tá fazendo o câmbio de Stagione lá em Bergamo? Porque aqui eu tô quase começando. Vamos explicar o que que é isso, vai. Vamos um papo informal para as pessoas. Ah, quem mora na Europa sabe disso. Todo ou nos Estados Unidos, dependendo do local, isso acontece também. Câmbio de Stagione quer dizer mudança de estação, mas isso significa, na verdade, mudar o guarda-roupa, né? Porque quando chega, a maioria das pessoas, né? As casas não são grandes, né? Aqui na Itália, né, as casas são relativamente de médias para pequenas, principalmente nas cidades maiores. E aí ninguém tem muito espaço para ter os casacos, cachecóis, luvas, essas coisas que são sempre muito blusa de lã, que são sempre muito volumosas. Então, quando chega o verão, a gente guarda tudo, né? A gente coloca, aí fica a gosto do freguês, cada um faz de um jeito, né? A gente guarda tudo. E quando tá terminando o inverno, você tem que trocar, pegar as roupas de calor e guardar, porque você não vai usar mais aquele shortinho, você não vai usar mais a mini Aí você saia. guarda no E armário, guarda, você enfim. pega aquela roupa que estava guardada de inverno e coloca no O lugar. guardar é muito relativo para eles. Falar, mas É. guardar é dentro do armário, mas não é. Não, você É. desloca aquela, sei lá, muitas casas aqui, por exemplo, tem ambientes para você justamente guardar as roupas de inverno. É Ou fazer para não ficar com essa troca de muita guarda-roupa. coisa. E é uma coisa chata de se fazer, na verdade, né? Porque você tem que pegar tudo, tem coisas que você vai lavar, tem coisas que você não vai lavar, e coloca no sol, e tira tudo que estava nas gavetas para colocar a roupa de lã. Então, assim, eu já abri minha gaveta, já mexi em algumas coisas, mas ainda não tirei ainda, não fiz profundamente o câmbio de Stagione. E eu vou ter que começar a fazer, porque tá precisando. Olha, gente, como sempre aqui no meu sistema, não sei porque se eu sou o administrador da página, se primeiro dá algum problema nos comentários, mas tinha gente que já tinha feito uma pergunta, me parece. Então, por favor, repita porque não estou visualizando mais ela, eu perdi ela, tá bom? E vão mandando as perguntas aí. O Armando Ferreira tá aqui com a gente, tá falando que tá no ar. A Beth Lopes, olá. Magda Espécie, olá, gente bonita. É bom, né, falar assim, a gente bonito, porque a gente, né, se enche. A Beth Lopes está falando sim, está tudo no ar. A Nelly Gilger está aqui também com a gente. A Flávia Vieira está aqui, sim, está no ar. O Fábio Ribeiro Neves, oi, querido. Olá, queridos, namastê. A Pete Namastê. Próspera está aqui, começou tudo ok, áudio e vídeo, áudio e tudo. A Dilmara Veiga está aqui também com a gente. Olá, Olá, amados. querida. A Damares também, está tudo ok. Cristina Alves. Dilmara Veiga, saudade de vocês. Cristina Alves, Saudades, olá, olá, querida. amados. Bom, gente, então vamos mandando perguntas, porque sem perguntas não tem respostas. Respostas. Jesus já falou isso pra gente algumas vezes. Oh. Luciana, se você não pergunta, não tem resposta, né? Gente, vamos mandando as perguntas aí. Eu queria lembrar que. Bom, eu vou tentar ver aqui que eu.
consigo ver aqui, mas vamos lá. Aqui tem outros comentários que não estão aparecendo para mim. Então, uma doideira. Liz Bruno, parece que o horário de verão aqui no Brasil só 18 de novembro. Não, acho que é 20. Pelo menos a gente viu na internet que Quanto? era 21, de 20 para 21, não sei, um negócio É assim, de de outubro. outubro, tá? É, Mas não de outubro. sei, pelo É. menos foi isso que a gente viu na Aqui internet. é 28 de outubro. Assim, a Flávia falou: ah, sim, eu ainda não fiz, mas daqui a pouquinho vou ter que fazer porque o frio tá chegando. É, É. tá chegando. Hoje, por Hoje. exemplo, a gente saiu, né? É, tá um sol maravilhoso aqui, tá um dia espetacular, mas eu por exemplo, saí para caminhar, fui de calça moletom, fui com uma camiseta por baixo, fui com um agasalho de moletom e coloquei uma. Como é que chama aqui na Itália isso? Putz, eu esqueci Bom, sempre o é nome tipo um disso. colete, entendeu? Ele é tudo cheinho, assim, tudo. Ele é pro É frio, para cortar o como se vento, fosse né? uma jaqueta Então de frio sem manga. eu fui com tudo isso e estava sentindo vento nas. Né? Tava aquele gelado, tava um vento gelado bem forte mesmo. Então a gente mora praticamente nas montanhas aqui, né? Então realmente, por exemplo, de manhã até umas 8 horas, 8h30, aí vai esquentando, vai melhorando um pouquinho, mas antes disso, quando o sol vai embora também. Bom, a Beth Lopes aqui, horário de verão é novembro esse ano, é em novembro então. Bom, então Então na tava a internet internet estava tá alguma errado. coisa errada. A Margarida, Maria Martins, oi casal top, gratidão. Tá, o Henrique já fez uma pergunta aqui. Margarida Estevam está aqui também. Ferreira Maria está aqui. A Nelly Gilger falou: estive com vocês em São Paulo, fui contemplada por vocês. E falar nisso, é isso que eu queria falar para vocês, que para quem não está sabendo ainda, a gente já lançou a turnê de seminários de 2019, tá? Abril de 2019 nós estaremos no Brasil e em março nós estaremos em Lisboa. 10 de março em Lisboa. E no Brasil nós estaremos dia 13 em Salvador, dia 14 em São Paulo, dia 20 em Belo Horizonte, dia 21 no Rio de Janeiro, dia 27 em Porto Alegre, dia 28 em Floripa, Florianópolis, tá bom? Essas são as cidades que a gente vai fazer o seminário. Vocês garantam a vaga, vocês têm uma promoção, agora tem uma promoção nos valores dos ingressos, no pacote que tem também, porque vejam bem, não é só o ingresso, não vai ser só a palestra que nós temos também. A Luciana vai canalizar os Eibras e vai fazer as consultas que a gente faz virtuais, a gente vai fazer presencial, tá? A gente grava o vídeo e depois manda ainda para a pessoa de presente. Então você pode comprar o pacote ingresso mais consulta presencial. Ah, deixa eu só Só falar. Ah, tá. um minutinho. Desculpa, desculpa, Só um desculpa, desculpa, minutinho. desculpa. E então assim, para quem quiser garantir a vaga com essa promoção, precisa correr. E outra, acabou a vaga, tá, gente? Nós estamos começando cedo porque a gente realmente sentiu que era necessário começar cedo essa programação. Eu preciso também organizar todos os locais e tudo mais. Então a gente fez esse lançamento cedo. Até porque nós temos as assinaturas. Então quem são os assinantes? Eles já estão na ponta da agulha, porque eles têm um cupom, porque é assinantes que tem o plano ouro, tá? O plano ouro nossos planos de assinatura, ele tem incluso o ingresso e tem incluso também 20% de desconto no segundo ingresso. Então, é muito vantajoso para essas pessoas. Eles vão ter 20% e vão ter ainda o ingresso. Então, a chance de eles quererem estar presente vai ser muito grande e eles vão preenchendo as vagas. Né? Então precisam ficar atentos. Ou vocês fazem assinatura também, ou corre. Ah, e quem é assinante, gente, pega o seu cupom e vai fazer logo a reserva, porque É verdade. acabou, né? A gente não pode ter garantia de reserva para o assinante, por quê? Porque eu não sei se ele vai, né? Pode ser que ele não queira ir. Ele É tem o verdade. ingresso e ele dispensa por algum motivo. Ele só está interessado na assinatura, nos webinários que ele tem acesso, nos vídeos exclusivos, mas não no ingresso. Né? Que vai ser para mim um desperdício. Eu acho que com ingresso incluso e mais Ah, 20% mas ainda às vezes levar também, né? alguém, Não. né? Vamos ver. Mas, por exemplo, tem gente que às vezes é de longe, assinatura, por exemplo, sei lá, mora no Amazonas e para ele é difícil pegar um avião. Então ele prefere pegar a reprise depois que vai ter direito, porque é ingresso ou reprise. Então você que está numa cidade que talvez não vai poder se deslocar, você também vai ter o direito da reprise fazendo assinatura.
do plano ouro. Mas está tudo lá no nosso site aqui que vocês estão vendo aqui, ó, na telinha, vocês acessam e vocês conseguem ver todas as informações. Agora você pode falar. Não, é que assim, tem uma dúvida que algumas pessoas já levantaram pra gente em questão a consulta presencial, porque a gente grava a consulta, né? E aí depois esse vídeo vai para a pessoa, né? Mas, gente, esse vídeo não é material de publicidade depois, a gente não compartilha esse vídeo, não coloca no YouTube, a gente não faz nada. Esse vídeo é teu. Se você faz a consulta com a gente grava o vídeo e manda para você, é teu. Nós não veiculamos ele de hipótese alguma, tá? É completamente privado, tá? É isso que eu queria dizer, Tá, amor. gente, bom, primeiro aqui, deixa eu ver, eu vi que aqui vocês ficaram com dúvidas sobre a respeito dos seminários. Bom, primeiro, o horário de verão foi prorrogado, foi isso, foi prorrogado, Ah, tá. tá? Querido, entra aqui no papo de quinta, não me manda o WhatsApp agora, vamos participar! Entra lá na página do Facebook. Deixa eu ver aqui, teve uma pessoa que teve uma dúvida aqui. Deixa eu ver. Cadê? Bom, Beth, às vezes você tem muita dificuldade aí com a internet, né? Me escreve e eu te ajudo. Se você é do plano ouro, você tem um cupom. Basta entrar lá e colocar o cupom e entrou. Se tá dando erro, talvez você não tá clicando no aceite, alguma coisa assim. O sistema tá funcionando perfeitamente. Dilmara, não, você não tem o ingresso. Você falou, então já tem o ingresso? Não. Se você tem o plano ouro, que eu não me lembro, mas acho que sim. Se você tem o plano ouro, você precisa pegar o cupom que você recebeu por e-mail e a gente reavisou já 3 vezes. Quando você fez o plano, a gente mandou um e-mail depois e agora faz uns 30 dias a gente também mandou um e-mail para todo mundo com o cupom. Esse cupom você vai pegar, vai fazer como se fosse uma compra normal e na hora que pedir colocar o cupom, você coloca, aplica o cupom e ele vai ficar zerado. Óbvio, você tem o ingresso dentro do seu plano ouro, né? Mas você não tem ainda a garantia do ingresso de participação. Você precisa usar o cupom. E também o outro cupom, que são dois cupons, um 100% de desconto. Ou seja, você tem o ingresso incluso gratuitamente, um. E o outro com 20% de desconto, que você também pode usar fazendo um outro pedido usando esse cupom de desconto. Tudo foi detalhadamente descrito no e-mail que foi enviado, explicando direitinho, tá bom? Então, matando a dúvida de vocês assim, dessa maneira. Só preciso comprar a consulta? Tá, se você quiser fazer a consulta, Dilmar, aí sim, porque a consulta não, o presencial não faz parte do plano ouro. Não existe consulta presencial no plano nos planos da assinatura. E aí você só compra a assinatura e A usa assinatura não, a a consulta consulta. presencial e você faz o que eu te falei com o cupom, tá bom, querida? E olha, Florianópolis tá, tinha saído Salvador na frente, Lisboa, agora Florianópolis deu uma disparada. Temos já consulta presencial, temos ingresso vendido, ele tá na frente ele tá liderando agora, tá liderando. E pode falar. Deixa eu falar uma coisa. Não sei se vocês já viram, tá? Ou se todos vocês viram, mas a gente colocou no YouTube essa semana. Eu até tinha compartilhado no meu Facebook pessoal, um vídeo sobre relacionamentos que eu gravei. Dá uma olhada. Se você gosta do tema, ou seja, pessoalmente ou só a nível de entendimento, tá bem legal. Eu acho que é um assunto bem bem amplo, mas eu escolhi falar porque relacionamento, na verdade, é relacionamento com a vida, né? É relacionamento de tudo quanto há, né? A natureza do relacionamento pode ser muito diferente, mas eu coloquei relacionamento tipo casal mesmo, né? Pessoas que vivem juntos ou pessoas que são namorados, enfim, relacionamentos, digamos assim, amorosos, né? E dá uma olhada porque realmente está bem legal. Já tem as pessoas sempre comentando ali o que eles acham, porque
É um assunto complexo, né? Como eu coloquei lá, relacionamentos. É, tá aí um assunto que dá pano para manga, e dá mesmo, porque cada um tem o seu modo de ver e cada um sente na pele o próprio relacionamento da maneira como é e como gostaria de ser. Bom, já, a gente já tirou dúvidas agora do ingresso, vamos agora vai respondendo. Mais dúvidas vocês me escrevam, tá bom, gente? É, Agostinho Moreira, da Alemanha, gratidão, gratidão. A gente tá louquinho pra. A gente passou pela Alemanha quando a gente foi pelo Brasil. É. Não, na volta, né, do Brasil, né? Na Na volta, volta. na Na volta a volta. gente passou pela Alemanha, pelo aeroporto. A gente só teve a curiosidade só de passar aquelas, tipo, padarias, né? De comprar aquelas coisas, Óbvio. óbvio. A gente é muito curioso, a nossa. É, cultura turística, a parte alimentar, a gente é muito curioso nisso, mas a gente não vê a hora de ir na Alemanha fazer um grande passeio. É verdade, coração. É, a gente sabe que a Alemanha é muito bonita, tem muita coisa para ver. Eu estava até pesquisando, um dos lugares, os 10 lugares do mundo que são mais visitados, a Alemanha está entre os 10, né? A potência que ela faz com o turismo. Não é Bom, vamos lá. verdade. Margarida Maria Martins está falando assim: queridos, tira uma dúvida. Sempre fui praticante de religiões que têm como hábitos rituais para Deus, missas, cerimônias, etc. Não sinto mais vontade de realizar essas práticas, parece papagaio. Como eu faço para me dirigir a Deus? É necessária uma forma mais formal? Seria necessário essa forma formal para se reconectar com Deus? Querida Margarida, para você se dirigir a Deus, você chega na frente do espelho, se olha e fala o que você quiser. Porque você é Deus. Deus está dentro de você e você está dentro de Deus. Se Deus é tudo, se tudo é o todo, você é tudo e é o todo. Então, não tem como se. Não, você, dessa forma, ainda tem a crença, porque está enraizado dentro da tua cabeça, que Deus é externo, sendo que Deus é interno. Ah, mas isso eu sei, mas nas suas palavras você está se dirigindo como a alguém. E não é. Não existe. Existe o tudo, que é você, que é todos nós, que somos todos um. Essa famosa frase que a gente fala, somos todos um, é porque somos mesmos. Cada um com uma consciência individual, porque Deus, a experiência, o Criador, que somos nós mesmos, uma grande força, ele experiência através de nós. Então, com consciências individuais, mas somos um, somos um. Então, assim, você se dirigir a ele não faz sentido, porque se você é ele, você é que está se manifestando através, ele está se manifestando através de você. Tenha essa consciência. E aí você tendo essa consciência, você, não sei se você se trata formalmente, mas se trate da forma que você achar melhor. Se tratar, né? Mas não, a pedir a Deus, Deus me dê, não vai te dar, querida. Ele não vai te dar. Porque você tá tirando o seu próprio poder de co-criadora, você está tirando o seu próprio poder de co-criadora para realizar suas coisas, para ajudar em uma tarefa, alguma dificuldade que você está passando. Você tem que entrar para dentro de si e falar assim: eu sou um co-criador e eu tenho poder. Porque se você é Deus e tudo é Deus, então você também é. Então você tem os mesmos poderes. É que nós somos habituados a tantas coisas, a mente está limitada, tudo mais. Mas, uma vez mentalmente sabendo isso, precisa romper, precisa abrir novos caminhos neurais, entendeu? Porque eu sei que isso nós todos passamos. A gente acredita certas coisas e de repente, puf, a pessoa fala: ah, sim, eu sei, eu entendi perfeitamente. Dá 5 minutos, está praticando completamente diferente. Por quê? Porque não formou um outro caminho neural. Porque aquele vício, aquela crença limitante está batendo, está latente na tua cabeça o tempo todo e você não consegue sair daquilo. Então, afirmações ou ponopono, isso é muito importante para que você possa te ajudar a tirar certas crenças limitantes. Tá bom? Olha, agora tem uma pergunta aqui do Armando Ferreira Filho. Oi, Armandão, tudo bem? Esperamos você lá, hein? Lá no seminário. Rogério, você e a Luciana são almas gêmeas? Desculpa, ele está afirmando. São almas gêmeas, sim, somos.
Vocês também são da mesma família galáctica? Há relação entre a alma gêmea e família galáctica? Galáctica. Não, não tem, não tem. Porque nós somos individualizações, né? Independente de sermos almas gêmeas, nós somos individualizações, né? Então cada um escolhe aquilo que quer experienciar aí pelo universo afora, né? Então não tem a ver, não tem a ver. É claro que nós somos tipo meio que atraídos um pelo outro, complementar aqui, complementar ali, quando a gente precisa fazer algum trabalho, né, para o universo, a gente sempre tende a se aproximar dessa alma gêmea, né? Quando você precisa criar uma força, porque assim, a alma gêmea, ela é a conexão, como se fosse do feminino e do masculino, criando uma grande explosão, né? Como se você unisse dois elementos e esses dois elementos se fundem e se torna uma grande explosão energética. Então, é isso que acontece quando duas almas se encontram. Então, assim, quando você, né, está com a sua consciência expandida e você sabe que você precisa fazer um trabalho e que você vai precisar de uma determinada potência energética, você vai querer ao seu lado para aquela coisa, para aquela situação, a sua alma gêmea, porque você sabe que você vai precisar dela. Mas não necessariamente que você esteja sempre com ela, né? É só realmente em casos esporádicos, no decorrer da vida normal do ser, cada um faz a experiência que quer. O Hélio Júnior está aqui com a gente assistindo. A Carmen Mundo está aqui com a gente também. Cara, tchau. Bate, Tchau, bate. Carmen. Carmen, tchau. O Armando Ferreira Filho está falando assim: 14 de abril, que é o nosso seminário lá em São Paulo, é aniversário dele. Opa! Vai ter bolo então, Olha só. né? Você vai levar bolo Vai para levar todo bolo? mundo. Vegano de preferência. Vamos lá. Maria Cosima está aqui também. Boa tarde, luz e amor. Boa tarde, minha Vamos lá. querida. Deixa eu ver aqui, tem mais uma pergunta aqui que eu é da. Deixa eu ver aqui. Aonde está a pergunta? Aqui. A Pete Próspera está perguntando o seguinte: Lu e Rogério, existe um modo de potencializar o Ho'oponopono? Peguei essa pergunta aqui para puxar de orelha. Gente, quando vocês praticam, usam uma ferramenta, vocês precisam ter a consciência de acreditar nela. Quando você fala potencializar o Ho'oponopono, significa que você está colocando que ela não tem uma potência máxima, que ela não pode ser usada no seu mais alto grau, que ela precisa de um plus. Muita gente também vem perguntar: ah, eu vou fazer o Ho'oponopono, posso fazer tal coisa para ajudar o Ho'oponopono a fazer tal coisa? Como se Ou ele precisasse de ajuda. posso, alguma ferramenta que eu estou usando de afirmação, posso pegar o Ho'oponopono para potencializar as minhas afirmações? Não. Nem o Ho'oponopono, nem as afirmações, nem qualquer outra ferramenta vai surtir efeito. Por quê? Porque você não está acreditando 100%. Porque o que faz acontecer, na verdade, é você acreditar. Essas são ferramentas que te auxiliam no processo. Se você não acreditar, nada acontece. Na verdade, nós não precisaríamos ferramentas. Bastava um sentimento, um pensamento com sentimento, que ele ia se concretizar imediatamente. Uma cura, né? Então, assim, vocês precisam estar atentos que não funciona dessa maneira. Então, depois fala: poxa, o Ho'oponopono não está dando certo para mim. Não está dando certo porque você não está acreditando piamente nele. Eu, quando faço meu Ho'oponopono, que eu faço todos os dias de formas às vezes diferentes e tudo mais, eu realmente acredito. Quando veio o Ho'oponopono através da Luciana, eu realmente eu cozinhei o cérebro para poder captar, porque eu não conseguia conceber. Tinha crenças limitantes que me impediam profundamente. Aí eu chamava o mestre Lume, mas de novo, me fala de novo aí tal coisa. Aí ele falava, e aquilo ia entrando até que eu consegui assimilar. E uma vez assimilado, eu consegui acreditar. E acreditando, para mim dá muito certo, mas
dá certo porque eu estou alinhado com aquilo que eu realmente acredito. Por exemplo, afirmações. Eu amo fazer afirmações. E as afirmações em frente ao espelho, principalmente, para mim elas dão muito certo, para mim elas são muito satisfatórias. Mas eu acredito nelas. Eu realmente acredito. Quando eu me olho no espelho e falo, eu te amo, Rogério. Eu te amo, Rogério. Só falta beijar o espelho. Às vezes ele me beija primeiro, até. Mas é uma questão de relação com a ferramenta que você tá usando, de realmente uma relação íntima, uma relação que você realmente fala assim: eu acredito, nossa, como eu acredito naquilo. Então, assim, não adianta achar que vamos colocar uma outra coisa para reforçar. Não vai adiantar, porque na verdade, dentro lá do teu subconsciente está falando: ah, o Ho'oponopono não tem força suficiente porque não está dando certo, porque nada não está dando certo, ou precisa potencializar, ou precisa de ajuda, porque você justamente não está acreditando 100%. E aí fica com dificuldade mesmo, né? Sim, o Ho'oponopono, assim como os Zebrans sempre falam isso, né? Eles falam que toda ferramenta é boa, toda ferramenta resolve, toda ferramenta, toda. Não existe uma que não te dê um resultado se você acreditar nela. Então, assim, é por isso que, se acaso você tem pessoas que vão ter melhores resultados, ou existem momentos na vida que determinadas ferramentas vão te dar mais resultado que outras, né? Eu nem sempre faço afirmações, mas às vezes eu sinto que eu tenho que fazer uma afirmação para uma determinada coisa. Aí eu vou lá e faço. Nem sempre, não todo dia eu faço o Ho'oponopono, mas às vezes eu sinto que eu tenho que fazer o Ho'oponopono para uma determinada coisa, eu vou lá e faço, entendeu? Então você tem que sentir o que que você sente, como você se sente dentro da ferramenta, né? Porque na verdade você é a ferramenta. A Dilmara tá falando assim, a Dilmara Veiga tá falando assim, quando for no seminário, eu vou levar coxinha. Joia. E Boa, dela eu já já me sei que é acredito. vegana, Já é vegano. já é seguro. Talvez de jaca, né? Carne de jaca. Olha eu já dando as indiretas. Ah. Não. O almoço já tá garantido. Ô, Pai. Dilmara, o almoço já tá garantido já. Dilmara, essa Tem o semana. shopping Itaguaçu na frente lá, né? Onde a gente vai fazer. Mas, né? Já tá garantido já. Eu tô me investindo aí no crudivorismo. É assim, É. crudivorismo. Acho que é isso. Enfim, na comida crua, tô gostando. É bem diferente. Mas eu tô gostando. Vamos ver o que Eu que dá. tô experimentando também as coisas que ela coloca. Falei, ah, deixa eu experimentar. São coisas realmente interessantes. Talvez pela comida mais fria, não é que eu gosto de comida quente, não, mas não gosto mais de temperatura ambiente, ou quentinha mais quente, pelando, não gosto. Mas como agora já está entrando já o frio, então a comida fria já não me motiva muito. Mas Não, mas eu dou uma as esquentadinha, misturas são interessantes, são interessantes. eu tô dando uma esquentadinha nela, porque senão realmente para mim já tá ficando friozinho mesmo para comer comida realmente fria. Mas eu tô gostando. Vamos ver o que acontece. Por enquanto é isso. Vamos lá para cima, que tem uma pergunta da Flávia, onde ela fala o seguinte, ela fala alguma coisa do sonambulismo. Ah, sim. Ah, não, aqui não, outra Flávia, outra coisa aqui. Queridos, vocês poderiam falar alguma coisa sobre o sonambulismo? Tem uma amiga que sofre com isso, que muitas vezes acorda nervosa e gritando. Olha, eu sempre. A ciência, não sei nem se ela fala. Gente, envia perguntas, senão eu fecho aqui. A ciência sempre fala. Eu não sei nem o que a ciência fala sobre o sonambulismo, tá? Não tenho a menor ideia. Mas para mim, o sonambulismo é uma sacanagem de alguém. Tipo assim, você vai dormir e vem alguém que sa te sacanear com o teu corpo. Porque na minha cabeça é isso que acontece. Porque não é. Não é você, né? Eu, quando eu era criança, eu tinha crise de sonambulismo e eu sei que eu não lembrava absolutamente de nada do que acontecia, e eu era extremamente capaz de fazer coisas, como, por exemplo, pegar a chave dos meus pais, que eu sabia onde estava guardada. Meus pais tinham que esconder a chave, não era só trancar a porta e tirar a chave da porta e colocar em cima da mesinha da sala. Não, eles tinham que esconder, porque senão eu ia até a mesinha da sala, pegava a chave, abria a porta e saía na rua.
Então, assim, e eu não me lembrava de absolutamente nada disso. Então, assim, usando isso, eu tenho certeza que isso daí é uma sacanagem de algum ser que está ali e se aproveita do corpo, como se o corpo fosse ali um carro que estava ali à disposição para dar uma volta por aí, né? Então, ele pega aquele corpo que você está ausente, e como também, pela sua consciência mais expandida, você sabe que ele vai ter que devolver aquele corpo, né? Então você meio que, quando você está fora dele, você não é que você fica tão apavorado assim com isso. Eu aconselho vivamente de fazer um círculo de luz azul todas as noites antes de dormir. Todas, todas, todas. Eu falo isso para as minhas filhas, eu falo isso para o Rogério. Todas, todas as noites antes de Tá, agora você dormir. falou, então ensina direitinho, porque o Pera, pessoal vai perguntar: como é que eu faz sei. isso? Eu chego lá. Não, aí eles me escrevem também depois no chat. Ah, fala pra Luciana aí. Então vai, O explica de novo. círculo azul é o seguinte: você está deitado, né? Você está lá deitadinha, bonitinha. Você imagina um círculo azul ao seu redor sendo formado. E aí você ordena esse círculo azul. Você diz a ele o seguinte: protege o meu corpo enquanto eu durmo, enquanto eu saio do corpo, enquanto eu estiver fora do meu corpo, você protege o meu corpo e eleva a minha consciência quando eu estiver fora dele. Então isso vai ajudar tanto você, tanto o seu corpo fica protegido ali dentro daquele círculo, quanto vai te ajudar a fazer projeções mais tranquilas. Porque às vezes, gente, não é porque a gente está cansado, que a gente resolveu dormir, que a gente realmente faz desdobramentos interessantes. Porque às vezes a nossa energia está tão pesada porque a gente discutiu o dia inteiro, porque a gente se estressou o dia A inteiro, gente fica no porque. raso, né? E aí a gente não faz um desdobramento legal, entendeu? Não vai para lugares legais, fica só discutindo com as pessoas ou fica vivendo coisas Fica naquele pesadas. looping também no raso, também que acontece muito isso, né? Sim, também. Então, assim, quando você está pedindo para aquele círculo te ajudar a sair, a elevar a tua consciência quando você sai do corpo, você vai fazer com muito mais facilidade um desdobramento mais elevado, aonde você pode ter experiências que vão agregar, né, ou nessa jornada, ou em qualquer outra vida, né, que você esteja ali vivendo ou observando, né? Então é isso. Então, esse círculo que eu sempre aconselho, já não é a primeira vez que eu falo, e eu aconselho a todo mundo fazer. Eu não me lembro qual foi o ser que me falou isso, mas teve um ser que me falou isso. Falou: Luciana, guarda teu corpo, porque ele é um carro aberto. A mesma coisa de você deixar numa rua perigosa teu carro aberto, né? Então, guarda isso. É como se fosse um seguro, sabe? Um seguro anti-roubo. Olha, Daniela Minatel Nave está falando assim: minha filha de 8 anos é sonâmbula. Querida, tua filha não é sonâmbula, tua filha está sonâmbula. Cuidado com os adjetivos, cuidado com o uso do verbo, cuidado com como é que a gente coloca, principalmente para os filhos. Ele é tal coisa, não, ele não é, ele está. Porque ela, nem ela, não sei como chama sua filha, um exemplo, Maria, ela não é a Maria, ela está como Maria. Então, tomem cuidado com isso, porque a gente às vezes determina certas coisas, isso consigo mesmo e isso para outras pessoas. Para outras pessoas é mais difícil de pegar, mas no caso de um filho, uma criança pequena, às vezes a gente vai induzindo a ela. Então, ela pode ouvir, as pessoas tendem a ignorar, não, como é que fala? A criança. Ignorar no sentido assim, esqueci a palavra em português, subestimar as crianças, que elas estão aqui, elas não estão nem ouvindo, estão brincando, não, elas estão captando tudo. É igual uma TV que está ligada, ela está meio distraída, está passando tudo aqui de lado, ela está captando tudo. Nós captamos todo, tudo, todas as imagens, sons, cheiros, nós captamos e arquivamos tudo, absolutamente tudo. Então, às vezes você pode estar falando para tua vizinha, para um parente: ah, ela é sonâmbula. E ela vai pegando isso. Então, ela acolhe aquilo como se fosse. E ela, com uma criança de 8 anos, ela acha que sonambulismo é dela, faz parte dela. E não é. É E não é. verdade. Ela está. Então,
Usar, aqui na Itália ainda tem o verbo ser e estar, que eles também, na minha concepção, eles não usam bem isso, né? O verbo ser e estar. A gente, o brasileiro até usa um pouco melhor, mas temos que tomar cuidado com isso, porque a gente falando desse jeito, arquiva mais coisa dentro do nosso subconsciente, dificultando depois lá para frente a gente limpar esse caminho. Então, às vezes, a criança, ela começa a colher isso e, de repente, ela pode ter uma chance um pouco maior de se livrar disso e ela não se livra porque, justamente, ela já colocou que aquilo ela é, né? É, eu acho que só assim, eu como mãe, eu faria isso, né? Eu te falo aquilo que eu faria. Eu como mãe, eu enviaria luz, né, no beijo da boa noite, enviaria luz para minha filha. Não é luz para, né? Aí tem outro vídeo que, se acaso você não viu o que eu estou dizendo, que é enviar luz, né? Tá no YouTube também, é um vídeo recente que eu fiz. Envia luz para ela. Não é para porque você não sabe o porquê, né? O sonambulismo ele é um sintoma. Ele não é a doença, ele não é a causa. Ele é só um efeito. Então, você não sabe qual é a causa. Então envia luz, somente luz. Aí tem um vídeo lá, né, da Luciana, É isso que eu falando acabei de isso. falar. Assistam. A Nara Barbosa falou assim: eu me desdobro do corpo e vou em outras dimensões, é perigoso. Não é questão. Veja bem, bom, primeiro você deveria falar se é perigoso ou não, Nara, porque se é você que está fazendo o desdobramento, você que tem que dizer em que lugares você está indo, né? Perigoso nada é, porque nós não morremos e nada mais. Porém, você pode passar maus bocados, depende do dia que você passou e depende de onde você está indo. Se você faz o um desdobramento consciente, dizendo vou em tal lugar, para quê? Por curiosidade, atendenciosamente por curiosidade, você tende a entrar em frequências mais baixas. Agora, se você tem um trabalho que você conscientemente faz o um desdobramento com certeza o teu anjo da guarda sempre vai estar presente, porque em todos os desdobramentos, teu anjo da guarda te acompanha. Ele não sai do teu cangote, nem aqui e nem quando você faz os desdobramentos no sono. Ele sempre está em volta. Porém, se você não permite a ele acompanhar, ou se você solicita a ele que, entre aspas, fique longe, deixe você experienciar aquilo, eles vão permitir, é lógico. Porém, se você está com uma missão, se você está com um trabalho de fazer em tal lugar que você é chamado, porque você tem essa consciência, tendenciosamente você vai estar, mesmo que foram lugares de frequências baixas, mas você volta, vai fazer uma limpeza, que o anjo agora vai te ajudar e tudo mais. Agora, o desdobramento por curiosidade, tendenciosamente, tende a você ficar em frequências mais baixas. Isso eu não falo por experiência, porque eu não faço desdobramento, mas. Nós temos conhecidos, eu já falei muito com algumas pessoas a respeito disso e elas relatam esse tipo de coisa ali a respeito disso também, e é isso que elas relatam, né? Então precisa saber o porquê. Você está fazendo desdobramento, tem a facilidade? Ó, legal, eu acho isso maravilhoso, porém você precisa criar um objetivo em questão a isso, né? Eu acho que é mais saudável para você, né? Porque às vezes a curiosidade te leva em lugares que talvez você não vai gostar. E o que a Luciana estava falando, ficar às vezes no raso, que eu falei assim, do looping e tudo mais, a gente chega até às vezes não. Não estou falando agora do desdobramento, estou falando o que a Luciana estava falando. A gente às vezes chega às vezes não sair De dentro de casa. dentro de casa. Eu estava comentando com a Luciana, isso já aconteceu, deve ter acontecido com vocês também. Eu acordei de manhã, peguei o relógio, olhei o relógio, eram 6h05 da manhã, eu acordo cedo. Era tarde quando eu acordei, tá? 6h05 É, era tarde. 6h05 da tarde já. Tá, eu olhei no relógio, 6h05. Fiz as 4, 5 afirmações. Pensei um assuntinho bobo lá. Ainda cruzei as pernas. Olhei para Luciana, no meu lado direito, ela sempre fica, tá aqui no meu lado, né? Olhei para ela para ver se ela tava, como ela tava dormindo, porque ela tava respirando profundamente. Olhei para ela. Fiz essas coisas. Aí peguei o relógio de novo. O celular, olhei, já eram 6h30. Era 6h20, para ser exato, 6h28. É impossível que tenha passado só isso que eu fiz, passou todos esses minutos. É óbvio que eu não estava lá, entendeu? É óbvio que eu não estava, eu estava dormindo, né? Mas eu estava
consciente de tudo que eu tinha que fazer, porque eu fiz um exercício de respiração, que é 3 vezes uma respiração, então é alguns segundos. Então, assim, como pode, né? Passou tão rápido os minutos assim, porque na verdade eu não estava no tempo linear nosso aqui, eu estava realmente fora, mas eu estava tão no raso que eu estava achando que eu estava acordado, mas eu não estava acordado, né? Eu estava numa fase diferente dessa daqui. Então, isso é muito interessante, o desdobramento é mais ainda. Eu só queria assim dizer uma coisa, gente. Viagem astral a gente faz toda noite, tá? É, exato. Essa coisa de ter medo, essas coisas de viagem astral, a gente não sabe pra onde vai. Você não sabe pra onde vai toda noite. Entendeu? Então, assim, isso é crença limitante, gente. Vamos tirar essa crença limitante. A viagem astral, ela simplesmente é uma continuação daquilo que você está vivendo. Se você está vibrando a frequência X, quando você dorme, você vai continuar naquela mesma frequência. É por isso que é legal, antes de dormir, sabe, você tá bem, você não ficar assistindo filmes violentos, não ficar lendo coisas desagradáveis ou coisas que trazem, de alguma forma, mexam com as suas emoções de maneira negativa. Sabe, ter um relaxamento é legal quando as pessoas, por exemplo, tomam banho antes de dormir. Tudo isso faz com que a tua energia ela se eleve, né? E aí você vai dormir de maneira mais elevada. Então, assim, não tenha medo de viagem astral, gente. Tira essa crença limitante da cabeça de vocês. Viagem astral é algo normal. O anormal é a gente que não faz, Não tem como não tá? fazer, não pode, Porque a gente não lembra, né? a gente, se A gente lembra você. como sonho e acha que não é, né? Exato. Ah, é sonho, é o que eu tava falando para nossa filha hoje. É, eu tava falando exatamente isso. As pessoas, foi criado para nós que o sonho, não fala da gente estar tá no sono, a gente tá no sonho, que o sonho é uma coisa banal, então é o sonho, e não é, é uma viagem astral. A gente pode trazer consciente ou não, parte ou não, mas Todos os é. grandes mestres, eles fazem viagens astrais quando eles querem. Não, tem essa, entendeu? Eles sentam, eles deitam e eles viajam, entendeu? Não, todos os que passaram aqui pela Terra fazia. Saint Germain, Buda, Cristo, você pode imaginar quem que você quiser, Osho, qualquer um que você quiser. Ele senta e viaja, entendeu? Ele sente o chamado de alguma forma, porque ele sente a conexão que alguém precisa falar com ele de alguma outra dimensão, ou ele precisa ter uma informação, ou ele precisa acessar alguém de que está muito longe dele, né? Fisicamente, né? No caso de estar encarnado, ele vai lá e faz, entendeu? Porque isso é normal, gente. É normal. Eu falando do que eu estava sendo, até a Maria Cosima estava falando aqui que também está acontecendo isso com ela, né? É nas meditações também, mais ainda nas meditações, só que a meditação, como eu fico um tempo maior, a gente às vezes nem percebe. Mas eu vou contar um fato curioso que acontecia muito com a minha mãe. Minha mãe já faleceu. E era engraçado porque ela, coitadinha, ela não tinha essas informações, né? E eu, na época, também não tinha essas informações para dar para ela, né? E hoje eu experienciando isso, e isso para mim é muito corriqueiro que eu estava contando, né? Eu vejo que ela passava essas experiências e em casa dava até briga, porque com meu pai, porque acontece o seguinte, ela estava na cama e fala assim: imagina, eu ouvi você fazer isso, viu? Você se levantar, você foi no banheiro, fez isso. Imagina, Eu não Rosa. durmo, ela Imagina, falava. Rosa, você estava dormindo. Que estava dormindo nada. Mas aí falava, Rosa, mas você estava roncando. Eu roncando? Imagina, eu fiz isso, fiz aquilo, depois falei aquilo outro. E ela fazia isso toda noite. Toda santa noite. Ela acordava mais ou menos umas. Ela dizia que acordava mais ou menos umas 3 horas da manhã. Então ela falou que olhava o relógio e depois ela ficava acordada em silêncio para não atrapalhar o meu pai. E aí ela ficava em silêncio, tipo até umas 6, 6:30 da manhã ela ficava na cama, né? E isso era todo santo dia. E todo santo dia depois tinha meu pai falava assim: nossa, hoje você roncou, Rosa. Mas como ronquei? 3 horas eu acordei e tudo. E ela contava o roteiro todinho que ela tinha feito, das 3 horas até as 6. Isso acontecia muito, né? Coitadinha, mas ela não sabia que ela, na verdade, ela estava nessa fase, né? Nem Que dentro, nem nem fora. dentro, nem fora, nem dentro, nem fora, né?
Então é muito interessante. Quando a gente está consciente disso, até é legal. É, porque eu, na hora que eu olhei para o relógio, eu me toquei na hora. Foi a prova viva, né? E aí eu olhei no relógio e falei, puxa, que legal, né? A gente está fazendo coisas sem estar lá. E a gente está conseguindo visualizar. É como se a gente estivesse saindo do corpo e vendo todas as coisas acontecer, né? Então é muito interessante. De novo, uma pergunta aqui da Pit Próspera, ela fala assim, o que vocês fazem quando as cocriações de vocês parecem demorar demais? Vocês mantêm a calma? Não estou sabendo lidar. Eu tinha respondido, acho que eu atropelei, Não sei, né? olha, a gente estava conversando sobre isso agora, faz o quê? Faz umas 2 horas, né, que a gente estava aqui conversando, aí o Rogério falou, que vai acontecer, vai, mas quando, né? Aí eu falei, aí eu lembrei, né, de Eu não algo. pus o mais, eu falei assim, a questão é sempre o quando. Não, tudo bem, foi eu. Eu falei aquilo que eu lembrava. Então, assim, quando a gente tá numa situação, a gente tem que viver a situação, mas a situação não pode dominar a nossa vida. Quando você fica angustiada porque uma coisa não tá acontecendo, uma cocriação não tá saindo, é porque realmente você não tá pronta para receber aquela cocriação. Porque a cocriação, ela tem uma frequência, né? Aquilo que você criou tem uma frequência. Se você não tá na frequência dela, ela não vai chegar até você. Se você tem muita dúvida, se o tempo todo está em dúvida, aquilo não tem velocidade. Não tem velocidade. Os hebreus falam, a certeza é sinônimo de velocidade, né? Se você quer cocriar algo de uma maneira rápida, pelo nível de certeza é que vai ser ditada a velocidade da cocriação. Então, como a gente lida? Eu particularmente vou falar de mim, né? Porque apesar que eu e o Rogério a gente é casado, tudo, mas cada um lida com suas próprias sombras e luzes, né? De uma maneira única, né? Óbvio. Eu tendo a tentar ao máximo não pensar sobre aquilo que eu quero. Porque Jesus uma vez me disse o seguinte: quando você for pensar no, na tua cocriação, no teu desejo, tenha a certeza de que você vai dar para aquele momento as melhores frequências. Ou seja, eu tenho certeza que isso vai acontecer, eu sinto aqui dentro, eu não tenho dúvida, eu tô, né? Quando você tá ali, né, toda cheia de gás, aí você pode pensar na sua cocriação. Quando você tem a certeza, você nem pensa que você tem que eu não tenho dúvida. Agora, se você está cheia de dúvida e você pensa na sua cocriação, você não está alimentando a sua cocriação, você está alimentando o vórtice da dúvida. Então, assim, se eu tô na dúvida, eu procuro não pensar no meu desejo, porque senão eu vou alimentar o outro vórtice, que é o vórtice de que ele não pode ser que ele não aconteça. É o vórtice do plano B, né? Que o mestre Rumi também falou isso, né? Não saiam não invistam em um caminho pensando já no plano B, né? Eu lido dessa forma, porque eu acho que se você ficar pensando a todo instante, ah, por que que não aconteceu? Será que é dessa vez? E vai acontecer? E não vai acontecer? Já fiz isso, Vai já ter fiz José aquilo, não, já que você só tá fazendo efeitos anão. né? Para quem não sabe o que é feito José não, por favor, procurem na internet. Procura na É internet. muito fácil achar. Então, assim, eu faço dessa forma, eu procuro. Eu acho que não tem em português, pelo menos foi isso, foi essa informação que eu tive. Mas tem site, sim, em português, chamado O Trabalho, que é uma mulher chamada Byron Katie, que ela trabalha sobre uma única proposta: amar o agora. Essa é a proposta. Essa é a proposta dela. Esse é o único trabalho dela. E chama O Trabalho, The Work. E é você amar aquilo que você está vivendo. Quando você ama aquilo que você está vivendo, você aceita. O Você livro aceita. chama Amare ciò che è, né? Em Amare ciò italiano che è. é Amare ciò che
É porque tem um livro, né? Tem um livro. Eu comprei em italiano porque eu não encontrei em português. E eu pelo menos escutei uma pessoa falando que não tinha em português. Não sei. Mas o site tem. É só procurar na internet porque tem sim o site que tem em língua em português. Então assim, quando você ama aquilo que você está vivendo, você aceita tudo o que está dentro dele. Você aceita a luz e a escuridão. Você aceita que ele é da maneira como ele é. Porque quando tá ali na tua frente, tá na tua frente. Se não chegou a tua cocriação, não chegou. Mas isso não quer dizer que ela nunca vai chegar. Isso não quer dizer que é motivo para você desanimar. É simplesmente para você olhar e aceitar que não chegou. Mas eu continuo trabalhando, eu continuo na busca, eu continuo me fortalecendo, eu continuo buscando a minha felicidade. Né? Então eu acho que é assim que em geral eu tento buscar as minhas cocriações, eu tento me relaxar diante a cocriações que ainda não se materializaram, porque eu tento mantê-las aqui, sabe? Sob o meu domínio, não elas aqui, elas aqui. Eu domino elas, eu alimento elas e não ela alimenta o meu E dia. curtindo o momento, né? A Exato. cocriação é você tá curtindo o Exato. momento no seu dia a dia. Se a gente vai ver só o resultado final, ele não é a cocriação inteira, porque a cocriação começou a partir do teu desejo, onde ele começa pelo caminho, né? Até chegar lá. Então, é curtir. Nós, você perguntou sobre nós, né? Especificamente, né? Como nós reagimos. No início, nós tropeçamos bastante nisso. Hoje a gente está mais maduro, realmente tem coisas acontecendo na nossa vida espetacular que a gente está, ok, legal, óbvio, quando você sabe que você quer uma coisa e está acontecendo porque você acredita, alegres, muito alegres, mas não entra em desespero, não entra numa euforia que sai fora da cabeça, e você vai lidando com o seu dia a dia, com outras coisas, vai criando outras coisas, e não deixando exatamente, lógico, de mente. Deixando de lado, a gente não é que deixa essas coisas de lado, né? Mas a gente não fica colocando ansiedade naquilo, né? Que essa ansiedade, o efeito Zenão, realmente retarda bastante o vórtice, né? Então é como lidar com essa coisa que não tá demorando demais, é justamente ao contrário, né? É Sim. diminuir a velocidade da ansiedade que está sendo colocada. Quando menos ansiedade, mais rápido o vórtice, como a Luciana falou. É, porque também tem muita gente que acha que se você pensar naquilo que você quer todo dia, você vai conseguir aquilo mais rápido. Não E, é bem gente, não assim. é verdade isso. Não é bem assim. Não é Porque verdade você isso. poderia fazer 1 minuto de pensamento com 100% de certeza absoluta que teu coração dá aquela explosão, tá criado. Você pode virar a página, próximo. Já pode criar outra coisa porque aquela lá já aconteceu. Agora, se você fica colocando, não, mas tem que acontecer tal hora, tal, Não, isso é importante. Não, eu tô assim porque isso é importante, né? As pessoas às vezes falam assim: não, não, eu tô assim, eu tô perguntando isso porque isso é É, importante. isso já aconteceu pra Aí eu mim vou várias vezes. falar: a palavra importante é uma merda. É verdade. A gente colocar tudo que é verdade, tudo que é importante para nós, a gente coloca Sinônimo igual, igual medo, na verdade, medo, ou difícil. ansiedade, difícil. Então, é importante, então, né? É igual você andar em cima de uma mureta a 100 metros de altura, sem paraquedas, sem nada. Você vai andar com as pernas bamba, né? Não, no teu Porque caso você não andaria. eu não andaria. Eu nem andaria. Talvez me rastejando. Mas mesmo assim, cagaço total, me desculpe, A mas. calça, me Porque. dá outra calça, outra cueca lá do outro lado, porque essa aqui já foi. Mas você andando pela mureta a 100 metros de distância, de De altura. altura. Você coloca uma importância que aquilo é um risco, aquilo é perigo, aquilo tem medo, então ele é importante de você cair e de não cair. Agora, se você vai andar pela mesma mureta no chão, você não vai ligar se você vai cair ou não vai cair, isso não vai te dar, porque você não colocou aquilo como importante. E a importância faz com que a gente faz um decaimento atômico assim gigantesco. Então a gente precisa tomar cuidado, porque realmente fica naquele vai que vai que vai que vai. Vai materializar, que vai materializar, que vai materializar e não materializa, porque você mesmo está fazendo
essa lentidão no teu córtex. Bom, É, isso gente, é vamos verdade. terminando. Espero hoje que vocês tenham gostado. A gente vai ficando por aqui. Quinta-feira talvez a gente volte, ou talvez não volte, vamos ver mais para frente. Mas também temos um programa agora de domingo com Mestre Rumi. Eu sei que domingo aí é as eleições, mas a gente vai estar na parte da manhã e depois vocês também podem assistir gravado se não der tempo de assistir ao vivo com a gente e participar do chat com a gente, tá bom? Até mais! Gratidão imensa. Até mais. Namastê. Deixa eu desligar aqui. Tchau, tchau!